E a Alma Mater, a gravadora, o que que ela interfere? Ela vai com vocês na ideia, ela fala, puta, aqui é muito caro, aqui esse produto não rola, ou ela fala, não, vai, toca o terror aí que é nóis. Exatamente, eles não interferem em nada. A única interferência que o Fernando Ribeiro, que é o dono da Alma Mater e vocalista do Moonspell, né? O Fernando conversa comigo toda semana, a gente conversa. A única interferência que ele tem é assim, ó, eu quero dominar esse mercado aqui da Europa, eu vou lançar aqui vinil, cassete e CD, porque a gente sempre fez questão de fazer isso desde o início da banda. A gente falou, cara, se a gente é uma banda que está fazendo um som dos anos 80, nós temos que ter o material dos anos 80, a parte física, não só a parte sonora. Então a gente tem toda uma preocupação em lançar vinil e cassete e tudo. Então, o Fernando só falou isso, falou, cara, eu quero lançar isso aqui, vou lançar aqui, vou divulgar vocês na Europa, Estados Unidos, Japão e tudo, não sei o quê. No Brasil, vocês fazem o que vocês quiserem e toca o terror mesmo. E a liberdade total que ele nos dá, porque ele já é fã da banda, ele já virou fã lá no início. Então, ele falou, cara, eu já gosto da banda, a proposta é essa, vamos fazer o que tiver que fazer. Então, uma das coisas que nós tivemos de muito, agradeço muito ao Fernando, é uma coisa importante que é muito boa, muito boa. É a primeira vez que eu trabalho com um dono de gravadora que ele é músico, né? É, isso é Ele tem bom, uma cara. banda e ele faz Porra. turnê. Então esse cara, ele tem que ser business pra caramba, mas ele, mesmo sendo business, ele consegue ter coração para É. É, entender tem um seu artista rolê ali, ali, né? sabe? Ele fala assim, pô, o rolê não é fácil desses caras, vou dar uma ajuda aqui. Porque se o cara for só business, aí a banda rala mais um tiquinho, né? Então ele entende, ele compreende tudo. E a Desculpa, gente. qual dessas capas que é do Sérgio Aljarrinha lá? Essa aí que você está Essa pegando, aqui, essa né? aqui, que é a É. do. O Sérgio é o mesmo que fez o Bestial Sim, Devastation. Sérgio, ó, parabéns pelo trabalho. Aljarrinha, grande É, Aljarrinha. Aljarrinha, ó, você é louco. E ele usou a mesma paleta de cores, né? A São mesma três paleta, cores que ele é. usou na É a época lá. mesma paleta, é muito foda. E o Sérgio, cara, é muito legal, porque o Sérgio, quando fez a capa do Bestial, 84, né? 84. Todo mundo moleque. E a família do Sérgio, evangélica, fervorosa, assim, cara. Então ele tinha que esconder essa capa, porque as capas eram feitas quadros, né? Você Quadros, fazia né? quatro, Grande, né? 2 metros por dois, para o cara Sim. fotografar, diminuir, ficar bacana. Sim. Então o cara fez aquele. Velho, ele tinha que esconder esse quadro, velho. Ele só fazia de noite, depois que a família dormia. Nossa Então a Senhora. família desligava a televisão, ia dormir, rezar, dormir. Rezar, Ele aí o rezava demônio assim. pousava, Aí na hora que rezar, rezava, vinha o Lúcifer, assim, ó. capiroto e Assim, vamos os pintar a sete capa dos pele. meninos. Aí você estava criando um símbolo demoníaco que ia ser mundial à noite, escondido numa família Uma evangélica. família evangélica. Puta merda. E ele é claro que ele ama a família dele, mas ele é absolutamente contra É, né? e foi muito infeliz nesse sentido Sim. da religiosidade, né? Ele É, né? não entra nessa, ele não é evangélico, ele não entra nessa. E ele adora a arte dele e tudo que ele É, né? faz, Não, tá de parabéns. Esse é um monstro, mano.